Galera, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Gil Tutoriais. Eu sou o Gil, beleza? Hoje vamos fazer modo verso aí da nossa série de hacks para jogos, beleza? Vamos ver quem vai conseguir hackear primeiro, ou é o Luke Push, ou o Game Guard. Vai ser mais efetivo em alguns jogos, né? E assim, vou pegar o primeiro jogo, vou pegar o Jack, tá? É um jogo antigo, mas assim, ele teve várias atualizações, nem sei mais. Se tem como fazer, ó. Esse aqui é o Jack Joyce, né? Bem legalzinho. E a gente vai começar a fazer aí esse hackeamento nesse jogo, beleza? Então vamos lá, deixa eu tirar aqui, né? Um jogo de corrida infinita, tá? Vou utilizar aí o Luke Punch, mas antes disso, não deixe de se inscrever no canal, deixe os seus comentários que eu estarei trazendo mais vídeo. Agora que o meu estúdio tá pronto, logo, logo começar a fazer algumas gravações assim. De algumas coisas pelo estúdio, né? Às vezes é assim, eu sempre gravo pelo telefone, que às vezes é mais rápido para mandar vídeo para vocês aí sem demora. Então vamos lá, esperando aqui o Luke Punch abrir. Então eu vou atualizar, beleza? Ah, aqui tá o Jack. Vamos abrir aqui, vamos na parte de menu, punch de compras, beleza? Vou dar o aplicar e deixar ele fazer o processo, mano. Vou deixar o processo para uma coisa. Lembrando que eu estou utilizando o root. Ou seja, a única diferença é que ele vai fazer todo o sistema para mim e eu não vou precisar desinstalar o aplicativo e instalar, tá? Porque eu posso perder dados aí e ter que começar a fazer tudo de novo. Com isso, que eu vou falar para vocês, sendo assim, essa é a única diferença. Quem tem root ou não, tá? Então, assim, me dá essa vantagem de eu precisar perder meus dados. Bom, fora isso aí, a gente terminando aqui, fazer toda essa parte do sistema. Vamos ver quanta de porcentagem ele vai dar para que a gente tenha fazer comprar algumas coisas, né? Às vezes 50% aí, ou 40%. Se baixar para 20, uma porcentagem muito baixa mesmo. Mas a gente não pode perder assim um pouco a noção, né? Mas vamos ver o que o bicho vai dar, né, cara? Vamos esperar bem ansiosamente por isso. Ele tá criando aí um Dex, tá fazendo as modificações internas. Se ele não pegar de primeira, a gente vai diretamente lá pelo Game Guard, tá? É outra opção de fazer. Ó, temos um 2 e 5, o 3 e 4 falhou, então temos 42% de chance, tá? Clicando aqui, entrando no aplicativo, belezinha. Beleza, tira o som para a gente poder ouvir. Tá, vamos abrir aqui a loja, ok? E procurar aqui para o nosso cash. Será que vamos conseguir fazer a nossa compra? Né? Vamos pegar o pedido e um. E será? Opa! E foi, mano. Conseguimos fazer a compra. Não vou nem usar o Guarda, deixa como uma segunda opção, pegou logo de início, então foi muito bom saber que, e ó, disso aí, para que você tenha a possibilidade de fazer as coisas, é o seguinte: clique aqui para salvar e fazer e vai ser mais fácil comprar, mano. Ah, tirando um, mais um, beleza, já cansa de falar. Sete, se demole. Beleza, vamos agora abrir aqui. Olha, temos aqui, vamos comprar. Vamos comprar. Compra. E comprando também, mano. Comprado com sucesso, agora vai comprar mais outro. As renas do comprando também. Agora tá esgotado, vamos ver o que podemos comprar. Rapaz, olha só, estilo do robô. Vamos comprar também. Comprando aí
os maquinários, né? Podemos comprar tudo. Outro pilha de bola, tá? A gente pode escolher depois. Essa parte aqui é só pro prêmio, tá? Aqui, ó, veículo prêmio. Eu falei assim, aí você pode falar, mas eu tenho veículo prêmio. Eu falei assim, olha só meu veículo prêmio. Tira onda. E isso aqui, ó, pacote de amigo. Uma, opa, vamos pegar esse pacote aqui também, mano. Vou sair comprando tudo que temos direito. Tá? Se eu não tivesse emocionado no Lucky Punch, eu teria já caído no Game Guard. Mas o Game Guard não ia me dar a opção de sair comprando tudo. Tá? Então vamos aqui, olha aqui que isso. Três lotes de apelido. Ou vamos comprar também. Comprando aí. Assim. Esgotado, vamos ver o que podemos comprar mais aqui no jogo. Além disso, né? É, maquinária, tudo bonitinho, tá? Tudo de boa. E olha lá, ó. Personalização tá liberada. Agora eu vou colocar aqui isso aqui pra baixo. E vamos dar uma olhadinha aqui agora na parte de cabeça dos veículos. Rapaz, tem muita coisa aqui. Interessante. Olha só. Recompensa misteriosa. Vamos comprar uma recompensa misteriosa também. Ah, mano. E vamos lá, Abra de César. Olha. Chapeuzinho, recompensa misteriosa. Sempre vem um, né? Podemos comprar também. Tá? Aqui a gente comprava com gold, tá? Agora a gente não precisa comprar assim, né? Mas aí tudo que tiver direito. Tem negócio de metal slug, caça fantasma também, tá? Tartaruga ninja. Aqui podemos ir comprando, ó, posso colocar essas roupas. Tá do metal slug também, ó. Faixa na cabeça. Marco! Olha só, mano, que bacana. E temos vários aqui. Eu posso sair comprando agora. É bem, bem sucedido sair comprando tudo que eu quiser. Tá? Vamos ver também na parte dos foguetes. Tá? Foguete. Temos aqui até foguete do Tartaruga Ninja, cara. Coisa de pizza, caça fantasma. Também é interessante. A melhor foguete do jogo é essa misteriosa aqui, ó. Bem sucedida. Aqui, ó. É só eu clicar, mano. A gente vai comprando. Um pouquinho, assim, são os melhores. Depois eu posso até comprar aqui devagar, né? Experimentando cada um. Mas eu quero ver aí. Vamos ver da pizza, assim. Eu acho bem legal. Da Tartaruga Ninja. Quero dar uma olhadinha pra ver como é que é. Aqui da pizza. Vamos equipar. Comprado. Isso aí, compramos. Bom, vamos equipar aqui a pizza. Tá equipado. Vamos começar o jogo só depois para entrar. Vamos olhar nos veículos. Aqui consegui esse aqui, né? Ah, vou colocar também. Vamos descer mais um pouquinho. Ah, tem até do Caça Fantasma no veículo também. Muito bacana a moto. Essa aqui também bem interessante. Essa aqui do Metal Slug. Coloquei. Também a nave também de teletransporte. Essa também é muito engraçada também, muito legal. Né? Essa aqui, ó. Tem alguns com poder de puxar o imã, né? Rapaz, olha essa de Ghost, cara. Muito bacana também. Sei que tem um dragão. Mas e aí? Bacana, né, gente? Bacana. Muito bacana. Vamos pegar aqui a parte do dragão. Olha, tem a nuvem. Nuvem voadora. Você me lembra Dragon Ball, hein? Vou colocar isso aqui. Mais uma agora também. E tem, cara, tem muito, tem carro, trenó, tem muita coisa. Bem, vamos só testar. E não se esqueça de inscrever no canal, beleza, galera? Que assim ajuda também aí a trazer mais coisas, tá? Ó, vamos colocar isso aqui também. Eu não vou perder a oportunidade, cara. Não vou perder a oportunidade, não. São
coisas abrindo, né? Aqui colocar, colocar. Acho que são até três só. Esse aqui de reforço. O que é reforço? Olha! Beleza, isso aqui é só pro nível 5. Tá bom, vamos dar uma testada. Caraca, rapaz, muito bacana. Bacana mesmo. Fica aqui, só da pista voadora. Três modos para Papai Noel, propósito, beleza? Então, galera, esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tá? É, clica no gostei aí, vamos bater a meta de 1000 inscritos e vamos ter mais vídeos como esse. Estou voltando a trazer mais coisas novas aí pra tirar onda, beleza? Forte abraço a todo mundo, galera, e fui!